Bom dia, boa tarde, boa noite, areneiros e areneiras do meu Brasil Baronil. Estamos oficialmente ao vivo, e pelo andar da carruagem, eu acho que a gente fecha 15 mil ainda nessa live, viu? Estamos com 14.981, então estamos bem próximos, bem próximos. E lembrando o seguinte: que hoje a gente vai falar a respeito, quase que exclusivamente a respeito de Vitória 13. Jogo que será realizado às 21h30, lá no Manuel Barradas. Estaremos por lá, a jornada começa às 19 horas na verdade. É, vamos acompanhar toda a rodada, acompanhar, obviamente, o jogo do Vitória de forma mais perto, né? Mas estaremos por lá e hoje o nosso Leão Meu Dias será basicamente para falar a respeito de Vitória 13. Vamos conversar a respeito desse, desse Vitória que vem totalmente modificado com basicamente Lucas Arcanjo como titular. Mas antes, já gostaria logo de pedir a vocês duas coisas. Uma, toca no joinha aí embaixo, pode tocar aí embaixo, na moral, toca aí embaixo. E duas, compartilha essa live para mais torcedores. Será que a gente consegue bater o nosso recorde histórico de 300 simultâneos? Será que a gente consegue? Será? Será? Será que a gente consegue? Será que a gente consegue? Se a gente conseguir seria um excelente para hoje. Só depende de vocês. Você pega a escalação. Você pega a escalação. Você pega a escalação. O ok? quê? Você pega o grupo. Você pega o link. E distribui em grupo de WhatsApp. Aí isso já é o suficiente para a gente crescer o nosso leão meio-dia. Se um dia a gente pretende bater é, as outras resenhas, a gente vai bater desta forma desta forma, que isso, pra que essa brutalidade, Eresvaldo, pelo amor de Jesus, mas tá certo, meu, tem que chegar logo, dando joinha, empurrando pra cima, lá ele, Nivaldo, boa tarde a todos, já saiu a escalação, daqui a pouco a gente vai debater a respeito dessa escalação, e que escalação, a gente passou dois dias aqui debatendo a escalação, tira jogador, bota jogador, fizemos a nossa, fizemos a outra aí, chegou na hora, do tudo. Mudou tudo, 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 tudo. Márcio Cerqueira, boa tarde. Estamos chegando próximo dos 15 mil, viu, Márcio? Estamos bem pertinho. Evandro, valeu. Muito obrigado, muito obrigado. Pois é, rapaz. Ontem, em termos de like, a gente bateu eles, viu? só não me engano. Agora eu quero bater. É Andrade, né? Eu falo sempre Cerqueiro, mas é Andrade. Eu vou lembrar. Um dia eu vou lembrar. Um dia eu vou lembrar. Batemos ele em termos de like. Agora eu quero bater em termos de simultâneo, em termos de de visualizações, o objetivo é esse. Evandro é, já já partiu barradão, daqui a pouco também indo por lá. Véio. Devo estar chegando no barradão por volta das 5 horas, 5 e meia mais ou menos, para começar a equipar, botar os equipamentos lá. Para quem tiver nas cadeiras, eu estarei exatamente no meio de campo. Vai estar aí o Thiago lá nas cadeiras acima das cadeiras, na verdade, né? daquela bancada, então se quiser passar por lá e dar um abraço, estaremos juntos, acadêmico, boa tarde, Ítalo, homem está titular, pois é, rapaz, pois é, pois é, pois é, pois é, Peneluke, boa tarde, inclusive que quiser entrar no grupo de WhatsApp do Arena, está funcionando, está on, é, vi a escalação de manhã no canal de Léo, e meu irmão deu medo, ao mesmo tempo concordo. Pois é. Alisson, boa tarde. Carlos Torres, boa tarde. Albertão, boa tarde. Rafael Oliveira, boa tarde. É, lindo Afonso Vidal, boa tarde. É, rapaz. Acho que hoje seria um bom dia para Luan fazer o gol e o mascote da caixa de tadala tá para ele. Né? Acho que seria uma boa. Seria uma boa. Severo, boa tarde. Lá de Conceição do Coité. E é isso, rapaz. É, rapaz. Então, vamos de Luana. Né? Vamos de Luan. Cadê Peneluke? Cadê? Só para contrariar é os pessimistas, vitória 3x0 hoje. Amém. Amém. Só saio do barradão. Eu só saio dessa live quando ele bater 15 mil inscritos aqui em cima. Bater 15 mil inscritos aqui em cima. E só saio do barradão se vitória classificar hoje. Raimundo, boa tarde, galera. Terminou sua vitória e tem mais. Vamos classificar sem precisar da derrota da Sardinha. Eu acho que realmente a gente não vai precisar deles, não. Eu acho que a gente não vai precisar, não. Evandro, fico atrás do gol da camisa 12. Evandro, inclusive, quando eu era da arquibancada, quando eu era da arquibancada, não, tava, não, me, não era credenciado, eu assistia o jogo na camisa 12. Ficava lá por baixo. Eu ficava sempre ali. Acadêmico hoje tem gol e assistência, aí, se for, aí é papo pra gente fazer aquela vaquinha pro homem, né? Se sair igual assistência hoje, é papo. Rodrigo! É, e aí, tá no nação? fala o lateral direito que você traria pra você ver. Alguém tinha me perguntado, Rodrigo, a respeito disso. Eu fiquei de trazer o nome e acabei esquecendo. Mas eu vou, vou tentar lembrar hoje. Elesvaldo vou lá te dar um abraço por trás. Lá ele, irmão. Lá ele. Sandro, boa tarde, grande ídolo. Pega leão. Pois é, Daniel. Hoje é a chance da vida de Luan. Bom, se hoje ele não agarrar e não fizer um gol, der uma assistência ou jogar muito, acho que a torcida esquece dele, né? Desencana de Luan. Acadêmico, hoje o Ceará empata e o esporte perde. Era um caminho, né? Agora sim, hoje a gente tem que falar a respeito de Copa do Nordeste. Obviamente, a gente vai falar a respeito de orçamento do Vitória. Por que, que a gente vai falar de orçamento? Por uma questão simples: uma questão bem simples. O Vitória tem uma meta de orçamento que contempla a Copa do Nordeste. Então a gente vai dar uma lida no orçamento, alguns pontos, obviamente. Tem uma questão da Libra também. Tem uma questão da Libra, saiu, saiu grana ontem, pingou grana lá no Vitória. A gente vai conversar também a respeito disso. Vamos, obviamente, conversar a respeito de Vitória e 13. O 13 já está com o time definido, Vitória também com o time definido. Os dois times. Hoje vai ter um verdadeiro mistão lá no Barradão. Mistão lá no Barradão. E aí a gente vai debater a respeito disso aí. Né? E falar de arbitragem e outras coisas que vocês trouxerem também. Cadê Evandro? Vamos compartilhar a galera o link nos grupos e pedir pra galera seguir o canal. Pois é, tô faltando somente 18. Tá pertinho, pertinho, pertinho. Pertinho. Antônio Lima, tenho quase certeza que Luana joga de primeira. Ele vai jogar de primeira. Ele vai jogar de primeira. É, Márcio, o então Ita não tem como colocar um play no site pra transmitir, não. Eu trabalho à noite, pelo mono, eu vou ouvindo você pelo celular. Cara, eu pensei nisso. Só que tem que fazer uma alteração no site pra poder pegar o. Pegar o, o canal do YouTube e jogar lá. Mas vamos ver se a gente consegue fechar algumas coisinhas aí, em termos de grana, obviamente, né? Que é o que mantém o canal, que mantenha esse sonho do Arena Vivo. E aí, se a gente fe conseguir fechar, a gente vai conseguir uma pessoa para poder pegar o canal e jogar lá no site. E aí vocês conseguem é, ouvir direitinho. É, o saudações, Rubro Negro. Eu estava com saudade de você, viu, Wellington? Você é um cara que movimenta o chat. Você é um cara que movimenta o chat. Daniel, cadê? Não fala de grana, que senão os credores ouvem. Os credores já leram. Não só viram, como já leram. João Jesus, saudações. Hoje é a última chance de Lulu no vitória. É varonil, é? Eu falei baronil, é? é... Rapaz, eu ouvi algum lugar que era baronil. Então vai ficar. É... Tiago, vai ficar baronil esse negócio. Acabou. Vai ficar baronil o é, Eliton, você resumiu bem o orçamento do Vitória contra o Cidiano da Copa do Nordeste Pois é, Sérgio, boa tarde galera vamos ter duas vitórias seguidas nos dois próximos jogos, pode botar fé vamos botar três? vamos colocar três, vamos colocar três Antônio, no canto rubro-negro foi o provável time na escalação oficial, de fato que a escalação oficial só sai às 20 30 porém, contudo, todavia ontem Antes do, do, do Arena cash eu tinha recebido essa mesma escalação que Léo e Anderson é, postaram. Léo Anderson, não sei se Marcos postou também, mas eu vi que Léo e Anderson tinham feito. Eu recebi essa mesma escalação. E eu bati com eles. Só que eu não tinha. Eu olhei para aquela escalação e disse, não é possível. Não é possível que vai modificar tanto, não é possível que o Lom vai ser titular. E aí eu bati com eles, e eles não sei. Eles não sei. E disseram, ó, aí Léo, se eu por um acaso, se realmente for essa escalação, eu vou fazer a live hoje. Aí eu, beleza, hein? fiquei aguardando. Aí eu é a escalação somente com o Lucas Arcani modificado. Na escalação que eu recebi, Muriel seria titular. Na escalação deles, foi o Lucas Arcan titular. Então, tem essa dúvida, se vai ser Lucas se vai ser Muriel. Mas o restante do time já está definido e daqui a pouco eu vou colocar na tela. Cadê Fabrício? Fabrício Dias, boa tarde, acessos relacionados. Relacionados não, mas a gente tem uma ideia mais ou menos. Tem uma ideia mais ou menos. Eles do então, porque os canais do YouTube não pode botar a repórter na beira do campo que nem rádio por conta da CBF, FBF. É um dos dois, os dois na verdade não podem por conta dos direitos de imagem. Eles consideram canais canal do YouTube como canais normais que podem gerar imagem, né? E é por conta disso que a gente não pode. A gente chegou a, a colocar é, Priscila lá embaixo, por exemplo, pra poder fazer imagem. Só que depois de um tempo eles barraram. Enfim, enfim. Eles acham que a gente vai concorrer com eles. Mas ah, beleza. A gente tenta. O que a gente faz, eles falam, muitas vezes é pegar, colocar repórter para fazer para fazer entrevista após-jogo, fazer coletiva. Isso a gente consegue fazer. Agora colocar durante o jogo, não temos essa liberação. O Heli, não vê escalação, daqui a pouco eu vou fazer. Penelucas organizado estão lançando campanha para acabar com a torcida única, mas no jogo contra o grande Barcelona de Ilhéus teve confusão. Que moral temos nós para pedir isso? Tem esse detalhe, Penelucas, que tem outro detalhe. Tem outro detalhe. É, essa campanha das torcidas únicas não é uma campanha que precisa partir das torcidas, e sim dos clubes. E sim dos clubes. Se tem uma coisa. Se tem uma coisa. Que tá faltando inclusive o próprio o próprio governador já tinha falado algo nesse sentido era que os, o, a, os clubes precisavam tomar a frente e tomar a iniciativa para acabar com a torcida única se vocês observarem nem Bahia nem Vitória fizeram um posicionamento realmente muito claro nesse sentido a gente só vê movimentações no sentido A e fez uma nota abamou de vez em quando faz alguma coisa e aí assim segue Fora isso, você não vê clubes se movimentando. Então, no dia que Bahia e Vitória quiserem acabar com a cidade única, eles acabam. Mas não existe vontade disso acontecer. Infelizmente, infelizmente, infelizmente. Cadê, rapaz? Vamos mais, vamos mais, vamos mais. Thiago Mosqueira, bom dia. Carlos Torres, eu colocaria Luan e Jean juntos. É. Tiago, Jean Mota tá tão abaixo assim fisicamente, ou foi a opção de Condé? A opção de Condé. A opção de Condé. Josival, já tem contratação para a próxima janela? Provavelmente. Provavelmente. Não, não é por causa disso, não. Não é por causa disso não. Valdir, boa noite. Boa tarde, nação rubro-negra. Avante Vitória, olha aí, você falou que não ia ver Luan começar o jogo. Pois é, existem coisas que acontecem na vida que você nunca pode cravar. E na cabeça de Condé, existem coisas que você jamais vai poder cravar. E a escalação é uma delas, Severo. Concessão Coitel. Muito seu programa, muito obrigado. Terra boa, terra boa. Vou dar uma chegada por lá, Miguel. Bom dia, querido Ítalo. Estamos juntos. Nosso Leão, você é 10. Muito obrigado, Miguel. Desde lá do comecinho. É José Alberto Aragão. Vamos deixar o Luan jogar porque ele, ele jogando, faça o que ele quiser fora de campo, mas jogando bola que é o mais importante. É mais por aí, né? Acadêmico, o teve uma lesão gravíssima no ano retrasado. Não foi muitos jogos na próxima, hora 30 minutos. Não sei se vai ser isso não, cara. Não sei se foi realmente isso não. Acho que foi a última cartada realmente de Condé. quando foi ser assim, o oh, Luan. Vai é pro campo. Desenvolve. Agora tem um outro ponto. Eu vou trazer o campinho. Primeiro vou trazer a escalação, depois eu vou trazer o campinho. Pra gente debater dessa escalação, a gente vai conversar. Por que, que eu acho que o Luan faz sentido? Ontem eu, eu continuo com o meu pensamento com relação à Giamotta. Acho que Giamotta é, seria uma opção mais interessante, mas Luan não é de todo ruim. Não é, não é de todo ruim. Embora a questão da intensidade me pega muito. Mas a gente vai debater. Elesvaldo, mas eu não digo nem para fazer imagem. Vai ficar com, tipo com o microfone ligado na beira do campo, só passando informações que nem a galera de rádio faz. É isso, a gente não consegue credenciar a galera como rádio. A gente só consegue credenciar como, como TV. E como TV não liberam. É, e aí o detalhe, tem uma questão aí de se levar o microfone lá para baixo, tem que ter, ter um microfone sem fio, tem questão de equipamento, para fazer daria um pouquinho mais de trabalho, daria um pouquinho mais de trabalho, Cadê o Acadêmico, vai ter 30 minutos dele ali, Marcos, a Copa do Nordeste deveria mudar essa classificação, eu não mexeria muito não, viu, cara? eu não mexeria muito não, Cadê Peneluc? Já que a nossa justiça não tem poder, poder para aprender quem agride e mata, os clubes poderiam filmar, identificar e barrar os falsos torcedores eternamente dos estádios. Já seria o começo. Já existe hoje a questão da. Do... da imagem, né? Esqueci qual é o nome. Mas já existe, já existe a questão da imagem e já barra. E já barra. Inclusive teve um cara na último, no último Bavi que foi barrado na verdade foi preso né? por conta de pensão alimentícia. Então, acontece. O Galipari alguém do Novo Horizontino para cá? Ah, É uma boa pergunta né? É uma boa pergunta é, Você clichê fala rumo Só que o mulher fechou com o Palmeiras Tem um lateral direito também que é interessante Tem um lateral direito também que é interessante Antônio Filho, eu tô precisando de uma imagem para assistir o jogo do Vitória hoje Sabe dizer se teve Aratuta de tirar o jogo do Léo? Não, o jogo de hoje será transmitido na SPN SPN Brasil que será que o está sobre hoje? Bom, até o momento tô, né? Acordei, acordei de boa. Acordei de boa, já acordei tranquilo. É, tre, Acadêmico 13, já que o time reserva sim. Evandro, é, olá. Além da Rúbo Negra, estou otimista na vitória do Vitória contra o 13. Pensando no clássico da final, mas estou com receio de não se classificar. Eu não tô, não. Viu? Não tô, não. Jaime, boa tarde. Ítalo ver pelo programa. Qual é a provável escalação de hoje? Vitória 2 a 0 Evan é, Everton, qual é a provável escalação? Então eu vou dar logo a escalação. Rapaz, não é maguinho, não. Não é maguinho, não. Reconhecimento facial. Exato, Bernardo. Era isso. Me veio biometria, me veio de tudo. Era reconhecimento facial. Isso já existe na Arena Fonte Nova. Já existe. É, rapaz, tô achando que ele tava. Que ele, deu uma... que ele assistiu, né? É isso. Vou mandar agora a escalação. Escalação oficial na tela de vocês. Oficial não. Provável escalação do Vitória. É essa daí, ó. Lucas Arcanjo, Cáceres de João Vitor, Esqueça a numeração. Lucas Arcanjo, Cássio, João Vitor Zapata, Lucas Esteves, Luan Santos, Leonardo é Hugo, Luan, Eric Castilho e Luiz Adriano. Esse, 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 esse é o time que vai a campo hoje. Ruim, bom, mas esse é o time. Esse é o time. Bom, qual é a questão com relação a Luan? É, é um, deve ser o um jogo que o Vitória deve jogar com a linha mais alta, né? O que faz sentido você ter Luan. É, mas, não sei, a questão da intensidade me pega. Mas a escalação básica é que quando é deve mandar a campo, é isso aí é provável, né? É provável. Ontem eu recebi uma escalação que era mais ou menos, era exatamente isso aqui. A diferença era, em vez de Lucas Arcanjo, era o Muriel como titular. Dos titulares que foram relacionados, somente Lucas Arcanjo, PK e Dudu. Sendo que PK e Dudu serão opções de banco. O PK tá indo porque só tem ele lá atrás esquerdo, basicamente, né? E o Dudu está retornando de lesão agora. Deve, provavelmente deve entrar durante o jogo. Além disso, na lista de relacionados, temos o Léo Gamalho, temos também o Fábio Soares como opção de meia, já que Matheuzinho não foi para o jogo. Daniel Júnior ainda segue fazendo tratamento. O Daniel Júnior segue fazendo tratamento e o Yuri Castilho também. Felipe Vieira da mesma forma. A questão do Everaldo é uma questão um pouco mais grave do que se esperava não é questão somente do músculo é, segundo algumas informações que eu peguei é, o Everaldo teve uma lesão que se estendeu também para o tendão então por isso que é uma, uma que é um tratamento um pouco mais longo do que o normal ou seja o Everaldo deve demorar deve demandar mais um tempinho aí para poder para poder ser liberado mas já tá bem próximo do fim já está bem próximo do fim mas por, a, a, o motivo da demora da recuperação de Everaldo por conta disso não foi somente músculo chegou também no tendão da coxa do rapaz então é, por, é a questão de Everaldo é isso bom vamos para o campinho mas antes do campinho vou dar uma passada no, nos comentários para ir para o campinho para poder analisar esse time cadê rapaz eraí diz boa tarde vamos ganhar negou e ligar o secador Michel, boa tarde. Disseram que especularam. Marcos Rocha, acho um bom nome. Acho, mas é impossível sair do Palmeiras, né? O cara acabou de, o cara acabou de, de, de é, renovar o contrato. O cara é titular absoluto do Palmeiras. Está sendo treinado não como lateral e sim como zagueiro. É um cara de confiança do técnico Abel Braga. O Abel Braga, e Abel Ferreira não vai sair de lá. Não vai sair de lá, esqueça. Tiago, para Condé preferir Angel é um moto porque a parada é barril, na verdade. Né? acho que não é nenhum, cara. Dá ritmo a Luan, não há chance a Luan. Davi Santos, Luan Santos é aquele jogador jogou no São Paulo, exatamente. Marcos Vinícius acho que ganha tranquilo. Eu também acho que ganha, só com o time em reserva. Luciano Júnior com esse time mesmo. Boa tarde. É isso aí. Raimundo, se esse time não for capaz de ganhar do 13, manda todo mundo embora. É, Peneluc, vai dar bom, não é possível que o nosso time não bata esse 13. O nosso ofensor aí é um entrosamento, mas mesmo assim devemos ser superior. Tendência é que sim, né? Se não ganhar também no 13 com esse time, esquece, né? Acaba o jogo. Davi, tomara que Gamara vá pro jogo. Eu acho que vai. Antônio, se esse time não ganhar no 13, manda todo mundo embora. Casqueiro, hoje vai ser 9 a 1 Misericórdia, já garganta pra poder gritar. Bernardo, você traria lateral direito e ponta pra série A? Traria os dois. Traria os dois. Traria os dois. E zagueiro também. Zagueiro também. Lucas, boa tarde, então você vai soltar lateral direito hoje? Não. Antônio Lima. Que isso, Ítalo? Você, Zé Ruela, Cachaça é, é, Léo, Gamar, é Léo, San, Léo Santiago. É, pois é. Pois, pois é. Ricandowski. Hoje estarei no Barradão torcendo pela vitória. Não pela vitória. Dito isso, hoje é de 2%. É. Pedro Hilton. A chance de, do Luan no Vitória é essa. Concordo. Luciano. então é, vai, vai fazer a Série de 13. Bem provável. Viu? Bem provável com o Luan Santos Puxando mais para trás, Larizval Boa Tarde, Davi hoje é de, hoje é gol de Zé Hugo relaxa Vitória é campeão e vai bater 15 mil na live do jogo de hoje acho que vai bater antes viu vai bater faltam só 14 faltam só 14 então tem, dá para bater ainda hoje começando a live ainda começando a live ainda 134 pessoas, aparelhos simultâneos e 70 joinhas Toca no joinha, na moral. Vamos chegar. Dá para chegar a 100. Rapidamente dá para chegar a 100. Tem gente aí que tá assistindo e não deixou o joinha ainda. Toca no joinha, toca embaixo, por gentileza. E se você não for inscrito no canal, se inscreve no canal. Esse número aqui em cima 14.936 é a quantidade de inscritos do programa. Do programa não, do canal, né? Então faltam apenas 14, 14, para chegar a 15 mil inscritos. 15 mil inscritos. Então é isso. A missão é de vocês. Cadê? Boa tarde, Arisvaldo. Bernardo eu perguntei o que você traria. Ah, rapaz! Ah, Rapaz. Sinceramente, eu ainda não, não parei pra pensar, não. Ainda não parei para pensar. Marcos, ambas posições são necessárias. Zeca não tem conseguido manter o padrão alto. Na verdade, o Zeca tá entregando o suficiente. Está entregando dele, né? Pedro, é, espero que o Zé Hugo. Começa tudo vapor. Minha expectativa é essa. Davi Santos, Ita, quando der, chama o João André pra gente conversar. Eu tenho, que, eu tenho que trazer ele de volta, né? Pra fazer um novo um novo arena ArenaCast com ele. Luca, é, dos garotos da base, tem de jogar hoje? Quais foram relacionados? Eu vi Fábio. De Fábio na foto. De resto, Vitória não divulgou relacionados mais uma vez. Iraíl, os Matheus Bidu para o Vitória seria uma boa? Sinceramente, eu acho que não seria não. E o Vitória também não vai buscar lateral esquerdo, não. Não vai buscar atrás não. Santos, saudações do Bruno Negras. Luciano, quando eu vou no Barradão, nunca perdi. Eu também nunca perdi no Barradão narrando Rano, não. Viu? Só perdi um jogo até agora, que foi na Arena Fortunal no último jogo. Fora isso, não perdi ainda. É... Leonardo Moura com Arcanjo, Zeca, Wagner, Camutanga, Andrade, Dudu e Oswaldo, titulares absolutos, remanecidos da Série B. Como você avalia as contratações de 2024? Aí, eu preciso ver a galera que chegou agora, né? tem seis jogadores ainda que praticamente somente Leonardo Di foi titular com mais frequência Jean é um Mota entrou pouco então tirando essa galera acho que foi uma uma, uma janela ok A gente poderia ter reforçado ter, poderia ter contratado mais poderia ter contratado mais mas é, existe campo para poder se reforçar ainda é, Jackson, boa tarde irmão Pablo merece uma chance nesse time de Condé jogador aresco com fome de bola foi relacionado para o jogo de hoje provavelmente deve entrar Michel, a Libra acabou de pagar adiantamento de 60 milhões. Lembrando que é adiantamento. É um adiantamento. Ou seja, esse dinheiro vai precisar voltar para vitória da mesma forma. Concordo com o Na verdade, foi para repor, né, Eliton? De certa forma, acabou dando certo. Cadê, rapaz? Ô, oh, rapaz, brinca com esse negócio, não, rapaz. Brinca com esse negócio. Esse negócio de caneco ontem foi barril. Acadêmico, lateral está fechado. É bom. Ou não. É nível seria A B ou C. Eu não, eu não sei quem é um lateral, cara. Não sei. Realmente não sei que é um lateral. Ricardo Ramos, Condé, a, é, escolherá Lu, Luan Furão a moto por tempo de clube. Ele prioriza isso sempre, desde que chegou. Não é necessariamente sempre, né? Porque o Leonardo foi titular no último jogo. Irisvaldo, faça que nem eu, galera. Chegue e empurra tudo. Lá ele, irmão. Lá ele, bicho. Like é bom. É bom, mas chegar empurrando também fica difícil. Sérgio, like, larga o like, deixa o joinha. Toca embaixo, toca embaixo, por gentileza. Davi, escuto João Andrade faz 15 anos. O cara é muito top. O cara é muito top. É o Elito. Pois é. O Hellington não deu certo, não, então, Tanto que o vitória depende do outro time para classificar. De certa forma, né? Cadê? Serra está falando sobre as notificações que o Vitória recebeu sobre teor de a palavra homofóbico, né? ofensivo do time. Isso pode nos prejudicar? Seria melhor é, mudar as versões? Cara, é, era isso assim. É, isso vai pegar. Isso vai pegar, não tem jeito. Eu já estou esperando já, o Jovem inclusive, ser denunciado. É porque. É. Uma parte das buscas da torcida é assim. Não tem jeito. Agora, quanto a mudar, eu acho muito difícil que mude. Muito difícil que mude. Muito difícil que mude. Muito difícil. Valeu, Luciano. E esses jogadores. É, certa forma. Tiago, esse adiantamento da Libra é o valor que foi colocado no orçamento ou veio por fora? Mais ou menos, viu, Thiago Mais ou menos. Porque assim. O valor do orçamento, o valor que foi colocado no orçamento, não é esse valor que entrou agora. Que o valor do orçamento, na verdade, foi a venda de 20% ou 25%, não me lembro, acho que foi 20%, dos direitos de transmissão. Esse valor de agora foi aquele mesmo adiantamento, ou de mesma espécie, que aconteceu em 2016, que ficou para 2017, aqueles 40 milhões que depois. A gestão de Ivan acabou consumindo tudo. Então esse adiantamento é basicamente isso. Então não é aquele mesmo valor. Não é a mesma origem, né? Mas em termos de valor de grana, é o um valor parecido. Então tem essa pequena diferença aí, né? Cadê? Lá ele, irmão. Mas pode tocar embaixo. Toca embaixo. Eu deixo vocês tocarem embaixo. Então toca embaixo aí, na moral. Cadê, Luciano? Em função da polêmica da música, temos que aprender a palavra vidoc para com isso. é Albertan, Car... direto de Carpim Grosso. É terra boa. O Wellington. A segunda leva de contratações, aí sim, foi uma melhoria de plantel. Aí o elenco foi reforçado. A segunda ou a terceira? Deixa uma pequena dúvida, né? Já aí, tô querendo matar o nosso futebol. Luciano, já lateral direito já tem pré-contrato. Falar de lateral direito, mas não sei quem é o nome. É, acadêmico, se é frescura futebol, é, a maioria é homem, não despeitamos ninguém, só cantamos o amor ao nosso clube e resenha entre rivais. É, vamos, ver, vamos ver o Vitória em Campo. Vamos ver no campinho. Vamos ver no campinho, para ver como deve ser desenhado esse time do Vitória, como eu imagino que seja, né? Como eu imagino que seja. Pode ser que chegue em campo, mude. Mas como eu imagino que o Vitória deve se postar. Nesse jogo, cadê? Deixa eu botar aqui no campinho. Será que eu deixei o campinho aqui? Eu deixei o campinho sim. Olha o campinho maravilhoso que o Elton ama. Esse é o campinho que o Elton ama. O Elton ama esse campinho. Estamos com 134, 140 aparelhos simultâneos e 116 likes. Dá para chegar a 150 likes. Na moral, por gentileza, deixa o like. E, por favor, se inscreva no canal. Faltam apenas 12 para a gente chegar lá. nos 15 mil inscritos, dá para chegar ainda nessa live. Dá para chegar ainda nessa live. Conto com vocês. Conto com vocês. Vamos ver o campinho. Nosso querido campo. Vitória inicia... Deixa eu botar um S aqui em Santos, que eu gente pegou, né? Aqui. Vitória inicia, basicamente, com essa plataforma. Com essa plataforma. 4231 por posição 4 2 3 1. Sem a bola, não deve modificar muito disso aqui. Duas linhas de quatro o Eric fechando de um lado, o Zé fechando do outro, Luan e Luiz Adriano no comando de ataque. Vitória vai ter uma dupla grenal aqui na frente, dois jogadores que fizeram história na, no Grêmio e no Inter juntos no comando de ataque no jogo de hoje. Do além de quatro básico, sem a bola tranquilo. Com a bola, o que é que eu imagino que deve acontecer? Que que eu imagino que deve acontecer. O Vitória com Luiz Adriano na frente, obviamente. O Luan circulando mais por dentro. A gente vai ter um Zé Hugo bem aberto pelo lado. Um Eric Castilho mais próximo. A gente vai ter Zapata e João Vitor um pouco mais para trás. Porque João Vitor deve acabar jogando pelo lado esquerdo, inclusive, não deve ser Zapata. Deve jogar dessa forma aqui. Aí, a minha dúvida é essa aqui: ó. se Cáceres vai ser esse cara aqui, a gente vai ter Luan Santos e Leonaldi. Fazendo os dois com o Lucas Esteves bem aberto do outro lado. A Vitória teria uma formação mais ou menos desse tipo aqui. Com o Cáceres segurando um pouquinho mais, que é uma característica, porque o, o que eu imagino é que o Zé Hugo deve ser esse cara que deve fazer a característica do Oswaldo, né? O cara mais aberto. E o Vitória mantendo a dinâmica, como já faz hoje. É, o triplo lado esquerdo, bem modificado hoje, com o Lucas Esteves, Luan Santos e o Eric Cachijo fazendo essa série de três, e do outro lado com Leonardo, Luan e Zé Hugo. Então, é uma, é uma possibilidade que eu acredito que pode acontecer. A outra possibilidade que a gente precisa ver em campo seria Zapata com o Luan Santos baixando para fazer a série de três, e aí você teria Leonardo e Luan mais recuados, o Zé Hugo trazendo mais por dentro, Cáceres e Lucas Esteves mais abertos. Essa, isso aqui eu não acredito muito. Não acredito muito. Porque o Luan teria que baixar muito para buscar essa bola aqui atrás. Então, essa característica é muito... Eu não acredito. O Luan é um jogador que ele precisa, ele precisa receber essa bola. Quanto mais próximo do gol, melhor. Até porque não é um jogador que o chute de fora da, da área dele é bom, que o drible dele curto é bom. Então, é, é muito melhor para o Vitória que ele receba essa bola já aqui entre linhas. Embora a questão da marcação seja mais dura aqui, mas aqui na frente ele consegue desequilibrar muito mais do que vir buscar a bola aqui embaixo. É por isso que eu acredito muito mais nessa formação aqui, com o Zé Hugo bem aberto, o Cáceres mais baixo, o Zé Hugo bem aberto, o Luan aqui entre linhas, com o Lucas e e Lucas Esteves. Eu acredito muito mais nessa formação aqui. Qual seria a outra opção? Qual seria a outra opção? O Leonardo baixar. Não, o de baixar, mas essa seria a mesma forma. Basicamente, o Luan teria que recuar aqui, enfim. Mas essa formação aqui, com Cáceres mais baixo, seria uma outra situação. Ou, até quem sabe, o Lucas Esteves, mas é uma, uma opção também que também eu acredito muito pouco. Eu acredito. Americanos. Então, por isso que eu acredito também que ele vai trabalhar mais, mais trazendo mais de fora para dentro. O Zé Hugo deve ser o cara que ele vai pisar mais na linha, ser é o Zé Hugo mais aberto. E aí seja, vai ser interessante para o Vitória, porque vai ter um 13 bem fechado. né, E o Zé Hugo vai ter essa característica de buscar mais para linha de fundo, jogando aberto com pelo lado direito. E aqui atrás. E aí a questão é: é o Vitória perder Cáceres. É, e tá aberto para fazer essa construção mais de trás para mim é um desperdício caso Léo Condé faça como ele já fez em algumas, em algumas outras situações do Vitória trabalhar com a saída com a Leão com 4 que é Cáceres, e Esteves, bem abertos Leonardo e Luan Santos, Eric Cachijo Luan e Luiz Adriano bem lá aberto. Vitória fica num 4-2-4. Quatro, quatro, quatro. Ele já fez essa saída de bola. Seria uma outra opção também para o Vitória fazer. Ele aproveitaria os dois laterais em amplitude. Mas isso aqui vai depender, exclusivamente, como o 13 vai marcar. Somente um atacante aqui na frente é bem possível que ele faça isso aqui. Que ele trabalhe com os dois zagueiros, os laterais bem abertos, os dois volantes à frente e os quatro atacantes lá lá, lá perto da área para poder empurrar esse time do 13 ainda mais para trás. Mas essa configuração aqui depende única e exclusivamente como o 13 vai jogar. Porque, por exemplo, aí deixa eu colocar aqui o, o 13. Cadê, rapaz? Deixa eu colocar aqui o 13. Errei. Fiz uma besteirinha, fiz uma besteirinha. Mas enfim. Vocês entenderam qual é a ideia. Cadê? É. Fiz uma pequena besteirinha ali no campo. Vocês viram, né? Vocês viram a pequena besteira que eu fiz aqui no campo. Deixa eu ver se eu consigo agora... É, fiz uma besteira grande na verdade fiz uma besteira grande, a colocar também o time do 3 para poder mostrar a vocês como que Vitória pode jogar vou ver se eu consigo é, realmente eu fiz uma besteira grande realmente eu fiz uma besteira grande mas enfim, mas enfim daqui a pouco eu volto com, com o Campinho novamente cadê, vou botar aqui de novo nos comentários Cadê, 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 cadê? Comentários, comentários aqui para baixo. Aqui, Luciano. É, é uma possibilidade. É uma possibilidade. Luciano também gosta do campinho. Desligado, boa tarde. Chegando agora, Jean Bota não será titular? Não. Haroldo, depois, deixa comigo. Eu vi o áudio, depois, assim que acabar, eu, eu osso. Cadê Marcos? De... Não depende, não. Vamos relaxar. Como o Léo falou, falha nossa. Esquece isso. A situação tá mais tranquila. Não entendi muito bem, Marcos. O Elton, para mim, é minha 4-3-3. E minha visão de jogo é a mesma de Luxemburgo. Qual seria sua visão de jogo? É... Elisvaldo, a torcida do Bahia grita o tempo todo que vai morrer, que vai morrer. Isso daí não é... não é uma situação de violência. Tem que denunciar também. A situação não é. Não é tão simples, né? Cadê Luciano? 3, 3, 4, 2, 1. É bem por aí, viu? Bem por aí. Cadê? Passando a discussão. Iago, provavelmente vamos jogar na formação do Bahia com a bola. É bem provável. Erisvaldo, João Vitor e Reinaldo, tem como jogar juntos? Ou os dois estão do mesmo lado? Dá para jogar juntos. Dá para jogar junto? Dá para jogar juntos. Cadê, Luciano? A saída de 4 mais 1. É possível. É possível. Ô, Bertano, tem uns caras aí dizendo que o Vitória tá jogando limite técnico. Eu sei quem foi que falou, pô. foi. Foi Foi Pedro Santosé. Inclusive, eu conversei com ele depois do depois do jogo. Depois do jogo. O ponto que ele tocou não é um ponto tão ruim assim, não. Não é um ponto ruim. O que foi que ele falou ali? Que a galera que jogou o primeiro tempo. Basicamente, campeonato baiano. Já estava no limite. No limite mesmo. que a precisava é oxigenar. Então a ideia dele foi essa. E não, tá tão, não é tão ruim assim não. A ideia não está tão equivocada assim não. Cadê? Lucas, saudações rubro-negras. Peneluc, eu acho que a classificação do vitória hoje é provável. Está difícil. Temos que fazer saldo de gols. Vamos dar uma olhada daqui a pouco. Peneluc. É, Santos, e Ítalo, desde que começou a temporada, o foco principal do Ceará era não deixar o Fortaleza ser campeão cearense. Será que existe possibilidade de time misto hoje? Afinal, é no sábado. Deixa eu dar uma olhada, inclusive, nesse, nessa situação que a gente começa a falar a respeito de Copa do Nordeste de forma mais direta. Cadê, rapaz? É Basta o cara fazer um jogo na seleção que já é procurado por, por times europeus, digo o, Brent, o Bento fazendo um. Um, fazendo um off na, na jornada de hoje, bom, pelo que está mostrando o GE, o Ceará está com basicamente o time principal: Richard e Ramos, Ramon Menezes, que é o nosso Ramon, né? Matheus Felipe, Matheus Bahia, Jean, Lucas Munguinin, Lourenço, Eric Puga, é, Facundo Castro e Facundo Barcelo basicamente o time titular. Já o time do Itabaiana vai com time misto. O time do Itabaiana vai com time misto para enfrentar o Ceará. Ou seja, a gente vai precisar se virar para poder vencer esse jogo. Deixa eu dar uma olhada agora no CRB para ver como é que eles vão para esse jogo. É, CRB, vamos depender do CRB. É, rapaz. Vamos ver CRB CRB. Tem dois dois desfalques pro jogo de hoje, mas é basicamente o time titular também. Matheus Albino, Matheus Ribeiro, Fábio Alemão, Simon, William, Fa... William Formiga, Falcão, Rômulo GG, Mike, Léo Pereira e Anselmo Ramon. Basicamente o mesmo o time titular, né? Já o time do Altos também vai com o time titular. Embora tenha perdido dois jogadores por lesão, mas também é o time titular. Acho que esse é o jogo que o Vitória pode se dar bem, viu? Altos e CRB. O outro confronto a gente já sabe que o Bahia vai com o time reserva, né? Time sub-20. Deixa eu só ver o time do Botafogo de, da Paraíba, se eles vão com o time reserva também, né? Vou dar uma olhada aqui, rapaz. Aqui, Botafogo da Paraíba e Bahia. Sabendo que o Bahia vai com o time todo reserva. E o time do Botafogo. Cadê? Time principal do Botafogo: Dalton, Leno, Renier, Wellington, Lomã e Evandro. Renier é aquele mesmo e o Dota é aquele mesmo. Rodrigo, Talisson, Pedro, Ivo e Bruno Leite, Kiko e Pipico. Então, esse é o time do Botafogo, time do Bahia. Time todo reserva. Todo reserva, todo reserva. Então é isso. Então é isso. Ou seja, ou seja, todo reserva. É, rapaz. Cadê? Cadê, cadê? Cadê? Tem mais. Tiago Moura, o que houve? Não, não vejo mais as curtas no site. Eram sensacionais. Já sei que deu muito bem no clube, faz muita falta. Rapaz, rapaz, aquelas, aquelas, aquelas curtas ali, era barril. Era barril. O que ouvi? O que ouvi de, de gente e foi ameaçado. Por, por conta daquelas curtas já foi ameaçado de processo. Já foi ameaçado de ser agredido no Barradão. Já ouvi gente me ligando tarde da noite por conta daquelas curtas. O que já teve de BO, meu irmão? Vou te contar. Vou te contar. Quem sabe um dia eu tenho a paciência para poder voltar a escrever de novo e ouvir esses negócios. Mas por agora vamos deixar um pouquinho quieto. Um pouquinho quieto. Galera, 181 aparelhos simultâneos, 140 likes. Na moral, toca no joinha aí. Vamos chegar a 200? Vamos chegar a 200, vamos fortalecer, vamos ajudar, vamos ajudar, vamos chegar, vamos tocar no joinha e, se possível, também se inscrever no canal. Haroldo, Ita, Pedro está correto, o time está muito desgastado, precisa de descanso. Ele falou tanto na questão desgastado fisicamente, quanto na questão técnica também. O time do Baiano já, já está perto, bem perto do limite, viu? Tiago Mosqueira, a cara do Vitória meter 5 hoje e passar em primeiro após o popote perder por 2 a 0 da Juazeirense. Lembrando, Tiago, que para o Vitória ser primeiro, além do esporte perder o jogo dele, os outros times também não podem ganhar. Né? Não podem ganhar. Basta que um dos, um dos três times de baixo, CRB, Ceará e Botafogo, vençam seus jogos, com a derrota do esporte, ele assume a primeira posição. Então não é só. O esporte perder para o Vitória assumir a primeira posição. O esporte precisa perder e o Vitor, os outros times precisam pelo menos empatar. E aí, qual é o detalhe? Qual é o detalhe? Que eu vou trazer agora a questão da, da classificação para a gente conversar a respeito de como vai ser esse cenário de hoje. Como vai ser o cenário de hoje para a gente saber exatamente o que a gente precisa torcer para não torcer errado. Para não torcer errado. Cadê? Vamos trazer aqui a. O... A Copa do Nordeste para depois eu tentar organizar o campinho ao vivo para a gente debater mais a respeito do time do Vitória. Bom, qual é o cenário do time do grupo do Vitória? Né? Esporte primeiro com 14, enfrenta Juazeirense. CRB segundo com 12. Ceará, terceiro, com 12. Botafogo, quarto com 12. Vitória, quinto com 11. Maranhão com 11. River, com 10. América com 8. A América já está eliminada. Na fora de cogitação. No grupo do Bahia, Bahia, primeiro com 18. Fortaleza, segundo com 8. Autos, terceiro com 8. Náutico, quarto com 7. Juazeirense quinto com 6. 13, adversário do Vitória, sexto com 6. ABC, sétimo com 4. Com chances remotas de classificação. E o Itabaiano eliminado com 3. Bom, quais são os confrontos? Os confrontos. América e Náutico. América eliminado. Náutico ainda brigando por classificação. Botafogo e Bahia. Jogo que interessa a vitória. Ceará e Itabaiana. Jogo que interessa a vitória. CRB e Autos, Também interessa a vitória. Esses três de forma mais direta. De forma mais direta. Maranhão e Fortaleza. Pode interessar a vitória. Pode interessar o vitória. River e ABC. Pode interessar a vitória. Esporte e Joazanense, Pode interessar ao vitória. E obviamente Vitória e três por que, que eu digo que Maranhão e Fortaleza podem interessar o Vitória? Caso o Vitória vença o, o 13 por 1 a 0, por exemplo, e o Maranhão vença por 3 gols de diferença, o Maranhão ultrapassa o Vitória. Por quê? O Vitória chegaria a três gols de saldo, o Maranhão com 3-0 a 0, também chegaria a três gols de saldo. Porém, o Maranhão tem 11 gols marcados. 11 gols, mar 11 gols marcados. Vitória vencendo por um gol apenas. Chegaria a 10 gols marcados. E o Maranhão, igualando o saldo, chegaria a 14. E o Maranhão ultrapassaria o Vitória. Ou seja, um jogo para o Vitória ficar ligado. O jogo do River não é um jogo que interessa tão diretamente como o do Maranhão. Por quê? Tem a questão do saldo e da pontuação. Só interessa, só passa a interessar ao Vitória caso o Vitória entre numa situação do tipo: CRB, Ceará e Botafogo estão perdendo. O Vitória está empatando. Tá entrando no G4 e o Marão tá e o River tá vencendo. Aí interessa o Vitória. Em caso de empate do River ou o Vitória estiver vencendo, pouco importa o que acontecer no jogo do River, o Vitória ultrapassa tranquilamente. Bom, isso é a galera que está fora do G4. Olha, vamos analisar agora a galera que está dentro do G4. Ceará e Botafogo mais tranquilo. Tem o mesmo saldo que o Vitória. Porém, é, o Vitória tem dois gols a mais do que com relação ao Ceará, gols marcados. E o Botafogo tem quatro gols a mais com relação aos gols marcados. Ou seja, se, o, se eles perderem o Vitória empatar, o Vitória automaticamente ultrapassa ele na, na classificação. Ponto. CRB é um pouquinho mais complicado, porque o CRB tem quatro gols de saldo. Ou seja, mesmo que o CRB esteja perdendo o jogo dele, ele ainda assim pode ficar à frente do Vitória, é, caso o Vitória empate. Então o Vitória empatando chegaria a 12 pontos, ficaria com dois de saldo, e só ultrapassaria o CRB caso o CRB. Perdesse por três gols de diferença, que o CRB ficaria com saldo de um, o Vitória ficaria com saldo de dois e doze pontos e ultrapassaria. Vitória vencendo, basta que Ceará, CRB, é, Ceará, CRB e Botafogo, um dos três, empate é o suficiente para que o Vitória classifique. A situação do esporte para o Vitória ultrapassar o esporte de forma direta, basta que o esporte perca seu jogo por até um gol suficiente. O saldo ficaria para 4. E o Vitória, é, vencendo por três gols, faria um saldo de cinco e ultrapassaria. Independente da questão de gols marcados. Então, por Vitória, é isso. Para o esporte ficar fora, é necessário que Ceará Botafogo, Ceará, Botafogo, CRB vençam as suas partidas. Eles chegariam a 15 pontos. E o Vitória tiraria, tirasse o saldo. Ou seja, uma derrota do esporte para Juazeirense, uma vitória do CRB contra o Altos, uma vitória do Ceará contra o Itabaiana, uma vitória do Botafogo contra o Bahia e o Vitória fazendo uma vitória por três gols diante do, do 13 é o suficiente para o esporte ficar fora da segunda fase. Então, os cenários são esses. Os cenários são esses. Então, a gente precisa desses resultados. É óbvio que durante o jogo, a gente vai ver na classificação e vai ver nas movimentações para poder entender o que, é que a Vitória precisa. Mas a rigor, te começa o jogo precisando vencer e precisando que CRB, Ceará e Botafogo não vençam seus jogos. Aí é suficiente, a Vitória classifica. Entendido, senhores? Entendido, senhores? Entendido, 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 entendido. Cadê Marcos? Dois times que podem vacilar aí. CRB e Botafogo, os outros dois assim, não vacilam. Não sei. Eu, eu acredito muito mais no CRB, viu, Marcos? Acho que é um jogo muito mais equilibrado. O Botafogo, para se complicar diante do Bahia, acho mais, mais difícil. Muito mais difícil. Rodrigo, nas quartas de finais será esporte e vitória. Esporte e vitória. É uma, é uma semifinal que está se caminhando para isso, viu? As quartas de final, na verdade, se caminhando para isso. Tiago Mosqueira, dito isso, o Elda e GG vão fazer sete gols contra no, no CRB hoje. Deus te ouça. Deus te ouça. BK, vitória passar de fase ninguém segura a nota que eu estou te dizendo. Também estou confiando nisso. Também estou confiando nisso. O Wellington, os reservas que entrarem hoje tem que jogar muita bola e golear. É, você falou Hitler, de lateral esquerdo, Vitória precisa de um lateral esquerdo, sim. Por mim, volta Edson Lucas. Edson Lucas estava sendo massacrado para ter do retro. Inclusive, ele estava perdeu posição contra o Fortaleza. Então, a situação dele não estava bola, não. É, e com relação a Felipe Vieira, está no DM fazendo transição. Deve demorar mais umas 3, 4 semanas para ele poder ficar disponível. Ricandóvis, que o time do Vitória não deveria chegar a essa altura com destaque pois é o time de cabeça estadual e nordeste que menos jogou acho que erramos na logística e organização acho que não foi menos que jogou novo cara eu acho que não foi não deixa eu dar uma olhada na galera que tá que já tá jogando para ver aqui se eu consigo a quantidade de jogos aqui direto mas eu acho tenho quase certeza que não foi tenho quase certeza que não foi acho que por aqui eu não vou conseguir ver, ver o, o geralzão né deixa eu ver se eu consigo ver pelo gol que lá no Google consigo ver quantos jogos cada um jogou. Vitória tinha jogado 18 jogos até o momento. Deixa eu dar uma olhada aqui, ó. Eita, que gosta de complicar os outros. Mas lembrando, deixe seu like, se inscreva no canal, toca no joinha aí, na moral. Toca embaixo. Ajuda a gente aqui. Porque essa é a única opção de informação sobre Vitória nesse horário, né? Então, ajuda a gente aí. Vamos ver aqui. CRB Esporte Ceará. Botafogo, os quatro que estão brigando diretamente com o vitória. CRB jogou 18, a mesma quantidade de vitória. Esporte jogou 20, foram os dois jogos da Copa do Brasil. Ceará jogou 14, foi o que menos jogou aqui. E o Botafogo também jogou 18, assim como o vitória. Assim como o vitória. É, vitória jogou 18. O Maranhão e o Rivas jogaram menos. Deixa eu ver, Maranhão jogou 20, o River jogou 18. Então, tá basicamente, a mesma média, Ricardo. Basicamente, a mesma média. América, só, olha, América e Bahia. América jogou 19 e Bahia jogou 20. Basicamente, a mesma média. Não é tão diferente assim, não. Basicamente, a mesma coisa. É, Santiago, Luan Guilherme, possivelmente mais leve. Rapaz... Pare com isso, cara. Pare com isso. Vamos ver se ele pode brigar por posição. Vamos classificar hoje nação. É O Wellington, hoje o cenário é muito difícil. O Vitória tem que fazer a parte dele. Eu acredito que fazendo a parte dele ele classifica. Fazendo a parte dele ele classifica. Jackson, hoje é só o Vitória ganhar e torcer para o, o, o final de todos os jogos. A sardinha. Está com medo, Vitória, por isso botou sub-20. Vamos nos classificar, pode escrever. O detalhe da história, né? O pulo do gato. O pulo do gato. A Sardinha colocou o sub-20, botou as piabinhas para poder jogar contra o Botafogo, para descansar o time. E Vitória também vai descansar o time. Resumo da ópera: se a vantagem deles era ter um time descansado na final, os dois serão estarão com o time descansados e tal, o questionamento, porque o Vitória está, está cansado, mesmo tendo dois jogos a menos, não tendo jogado dois jogos pela Copa do Brasil portanto, duas semanas de folga Ceará, Botafogo, na verdade o começo de jornada do Vitória foi um começo complicado né a lembrar que o Vitória teve uma sequência que passou cinco, seis jogos jogando fora de casa viajando quarto domingo né então tem esse detalhe cadê Thiago? Pedro 107 não se referiu à parte física. Ele falou exclusivamente da parte técnica. Na minha opinião, foi infeliz ainda mais em fazer essa análise após o jogo. O time estava muito desgastado, em certa parte. Haroldo, precisamos mesmo de empate do CRB ou do Ceará. O Ceará achou muito difícil, viu, Haroldo? É muito difícil. DM, boa tarde. E entendo Luan como titular. Uma espécie de ultimato para ele jogando em casa contra o reserva do 13. Além de que... Luan entrar com o adversário desgastado não muda nada. Já a Jean é Verdade. Verdade. É o gênio. Alguém vai tropeçar a vitória, vai classificar, eu creio. Tiago, é azedor, porque depois de 2022 eu não confio em qualquer porcentagem. Ainda tem esse detalhe, né? É, Tiago, Italo, você não acha curioso que as polêmicas de Lu, envolvendo Luan sejam, apareçam sempre em Semana de Bavi? Acho curioso. Acho curioso. E também, Thiago. Há de se lembrar que aquela polêmica de Dudu, que depois a gente não sabe o que aconteceu, também foi em semana de Bavina. Acho sempre sempre incrível como acontecem as coisas do Vitória, sempre véspera de Bavina, em véspera de final, né? É um negócio assim, é uma coincidência assim, tamanho do mundo. Tamanho do mundo. Do tamanho do mundo. Marcos, esqueça aquele programa. Achei 10 minutos, só dava aquele fanfarrão da no Senna falando besteira. Marcos, se você se liguem. Porque falaram da vaquinha do, do, da menina para ele. É, vocês que falaram aí. Se o Vitória vencer, o Luan meter gol fazer assistência. Eu quero a grana dos senhores. Pra gente fazer a vaquinha para pagar a menina lá pro rapaz. Não digo nada a vocês. A minha promessa era um gol e uma assistência hoje e um gol contra o Bahia. Aí, dia primeira ele podia fazer a festa que fosse. A de vocês foi o jogo de, de hoje. Vocês fiquem ligados. Amanhã eu vou estarei aqui cobrando. A vaquinha. Eles ah, tô pra ver um cara tão subestimado quanto a nossa torcida quanto eles são, Lucas. Pois é. A galera não gosta muito dele, não. É, Ricandó falando com relação ao time. É verdade. Marcos, o problema é que foi bom jogo contra o Alto, Juazeirense e Náutico. Eu acredito que foi muito mais um Náutico o Náutico, viu, Marcos? Muito mais um Náutico. o Náutico. Wellington, pode trazer Edson Lucas. A mesma coisa de Marinho. Se tu fortaleza, não quer. Se vitória, quer. Eu não queria tanto, não. Sinceramente traria um ponta, mas não necessariamente seria Marinho Oswaldo Barbosa, toda semana alguma viúva de Edson Lucas é, existe viúva de todos os jeitos até viúva de Marinho até viúva de Marinho DM não pude assistir o ArenaCast ontem mas me falaram que você analisou a taca do Baianão ao vivo é verdade, eu analisei a taça, pô a taça do Campeonato Baiano é uma taça bonita, inclusive Quer ver, quer ver a taça? Vou botar, vou botar a taça pra vocês. Vou oh, botar a taça que vocês verem, a taça do Campeonato Baiano. para vocês verem. a ah, taça bonita, dá, dá pra vitória. Vai, vai deixar, vai deixar o. Vai deixar o Vitória. Vai deixar o. Vai deixar o salão de. de. de troféus do troféu Vitória mais bonito. Quer ver? Olha aqui, ó. Olha aqui, rapaz. Aqui, ó. A taça aqui, pô. A taça é bonita. Pensa numa taça bonita essa aqui, ó. Ó, que coisa maravilhosa. É uma taça bonita. É uma taça de respeito. Pô. Uma taça de respeito. O mal de vocês é isso, pô. O mal de vocês. É... O mal de vocês é aqui, ó. Tá vendo? Aí, ó. Aí, tá vendo? Isso é responsabilidade dos senhores. Vocês estão desvirtuando o papel do Leão Meu dia, que é informar a galera. Isso é culpa de vocês. Isso é culpa de vocês. Cadê o Rodrigo? Que, é aí que de vez em quando manda uma dessa? Cadê ele? Cadê dele. Eu quero que ele faça isso num dia de, de outros convidados. Eu quero que ele faça um negócio desse. Eu quero. É, rapaz. Coisa, coisa incrível, vocês, rapaz. Coisa incrível. O Wellington. As tricoletes da, da imprensa sempre tentando tumultuar o elenco e jogar a torcida contra o time. É, é verdade. Gil Santos, boa tarde. Eu estou vendo Luan sendo aquele ano de 2017. Vai jogar muito, mas infelizmente a classificação é um pouco complicada. Porque não depende da gente. Eu já vi situações mais complicadas e o Vitória classificável, Gil. Já vi. Já vi. É, rapaz. É. é Está em Pau Grosso, é verdade. É verdade. Bem lembrado, Alan Super Bem lembrado. Gil, estou em Uberlândia ligar na programação do Arena Rubro Negra. Muito obrigado. Inclusive, às 19h a gente começa a nossa transmissão diretamente lá do Barradão. Adilson, adilson. Eu não vou lhe falar nada, viu, disso Eu não vou lhe falar nada. Inclusive, já aproveitando que o Arena está aberto, o Arena tem. Novidades. Lá estamos falando a respeito da Libra, que eu já falei para você qual é a origem desse programa, desse nessa grana, está aqui já o A grana Faz Me Rir, a matéria já está lá no site e o site está atualizado. Então se você quiser se atualizar pós live, o Arena rubro-negro está tudo atualizado, show Deixa eu diminuir aqui o zoom porque fica feio desse jeito aqui, ó. Bonitinho, ó. Vitória, o time titular do Vitória está aqui. Aqui tem onde será transmitido os jogos, como foi o final da preparação, quem é o árbitro. Aqui você tem a grana da libra, a questão do comportamento da torcida, é um ponto importante que precisamos tratar. Vocês que vão para barradão hoje, para evitar justamente a é questão do canto. E tem um outro detalhe também. Tem um outro detalhe também. Além disso aqui, além disso aqui, existe um outro detalhe, um outro detalhe. Vamos evitar hoje. Vamos evitar hoje é jogar o copo da cerveja no gramado. Copo da cerveja no gramado. Vamos lembrar o seguinte. Vamos lembrar o seguinte. No último jogo, no último jogo, depois que saiu o gol de Alejandro, jogaram o copo no campo. Depois que saiu o gol de Camutanga, jogaram o copo no campo. O copo de Camutanga foi citado pelo árbitro o de Alejandro não foi porque Guma Guedes lá do Panorama Rubro Negro pegou, deu ao um Gandulo, o Gandulo jogou fora. Vai comemorar o gol do Vitória? Pode jogar cerveja pra cima, abraçar o coleguinho, gritar, fazer o que você quiser. Não jogue nada no campo. Vitória pode ser prejudicado. Isso é sério. Isso é sério. Você que tá lá do lado, vê o coleguinha querendo jogar alguma coisa no campo, avisa ele, pô, conversa com ele, troca ideia com ele, não faça isso. E se fizer. E se fizer, e a, a PM chegar perguntando aí, não tem jeito. Né? Ou é ele ou é o Vitória? Então é isso. Então não joguem copo no Gramado. Gramado não é feito para não jogar nada. Nem copo, nem sandália, nem moeda, nada. Nada, nada, nada. Se o Vitória for citado, o Vitória pode perder mando de campo, mas o Vitória jogar uma semifinal de Copa do Nordeste, jogar uma final de Copa do Nordeste na Arena Fonte Nova em Pituaçu, porque o Vitória foi penalizado. Vitória não jogar a estreia do Campeonato Brasileiro no Barradão porque foi penalizado. Então vamos ter consciência. Vamos ter consciência. Vamos ter consciência. É, dito isso, dito isso, dito isso, vamos aos comentários. Vamos voltar aos comentários? Vamos aos comentários. Cadê Rodrigo? Para mim o Vitória deveria focar mais na Copa do Nordeste e deixar o Baiano em segundo plano. Só que o Baiano é final, né? Só que o Baiano é final. Tiago Moreira, só precisamos de 2%, o resto deixa com o time. Temos 59%. Temos 59%. Rodrigo Quene, você fala convidado, manda abraço. Fechou? Fechou. Fechou. Fechou, fechou. Eu quero, quero um dia que for um convidado mais, mais sério. Pô. Eu quero nesse dia. Eu vou só, eu vou só avisar ele. Ó. Tem um comentário aí. É de Rodrigo Ken Aí você larga o doce. Mamed, Campeonato Baiano é pior campeonato do Brasil. Você tira a premiação do campeão. Verdade. Oswaldo, alguma prévia público de hoje? Não. Lá ele, mas pode, pode tocar no joinha. Na moral, toca no joinha aí. Estamos com 181 likes e 172 simultâneos. Dá para chegar em 200. Então toca aí no joinha, por gentileza. E se você não for inscrito no canal, se inscreve. Faltam apenas 10. Faltam apenas 10 para a gente chegar a 15 mil inscritos. Vamos seguir aqui nos comentários rapaz, pare com isso, Cláudia Alain, mais uma vez acompanhando de Berlim, já disse que tem gol de Zapata hoje, amém, hora que tenha mesmo, tô doido pra aquele Broc, lá ele, Fabrício Dias, boa tarde, eu posso até queimar minha língua, mas não sei onde o torcedor do Vitória tá vendo o futebol em Luan, acho que, vai, vai, acho que é difícil ele ser reserva no Brasil, eu também tô indo nessa linha, Peneluc, já já vão aumentar o preço da cerveja pro povo não jogar mais cerveja pra cima. E falar em cerveja, se vocês estiverem na cadeira e olharem para cima e lembrarem do pobre narrador e quiserem dar uma cerveja para ele, ele agradece, viu? Ele agradece. Ele agradece. Cadê, rapaz? Cadê? Gil, assistindo no, no, no Sport TV que o rival do Grupo City, que são os mesmos donos do Liverpool, que. Ser, que... Poderia, tá, vai investir, poderia ser nosso time. Rapaz, não sei não, cara. Não sei não. Sinceramente, não sei. Mandei mensagem para ele ontem. Mandei mensagem para ele ontem, mas eu não confirmei ainda o dia do, do Arena Cash. Não confirmei ainda. Cadê, rapaz? Aqui. É João Vitor, então, porque todos falam que Zapata vai sair, mas sempre que Condé coloca o zagueiro do banco, ele parece ser a primeira opção. A informação ainda segue a mesmo, que Zapata vai sair. Mas o cara ter se mantido alta aí você está enganado se o Vitória a o itabaiana mesmo como estão as chances são grandes para o Ceará se enrola contra times fechados só ganhando o treino porque o jogo foi aberto verdade alto verdade você tem um ponto aí importante Haroldo, gramada é perfeito para jogar bola de fato bola sim mas copo não DM, sei que cada time tem sua história e expressão, mas aparentemente o São Paulo vai receber mais do que o dobro da Fatal para colocar o logo na, ma na manga ou na barra traseira. Já o ECV é uma borboleta gigante na barriga. É, aí DM, você realmente, você realmente respondeu a sua própria mensagem. É questão de exposição, cara. Tipo, é questão única exclusivamente de disposição. Mas, por outro lado, a Fatal Model. É parceira do clube, vira e mexe faz uma ação boa, né? João Vitor, o Léo fala de 12 mil cheques 15. Guma falou de 16. Deixa eu mandar uma mensagem para uma pessoa que geralmente geralmente sabe desse tipo de coisa. Cadê? Senhor Marcelo Goiás. Me salve, Marcelo. Deixa eu ver aqui, rapaz. Vamos ver se. Vamos ver se o negócio proibido nos ajuda nessa missão. Vinícius, boa tarde, Ítalo. Dia 5 a 0 pro Leão, Três gols de Luiz Adriano, um de Luiz Guilherme e outro de Zé Hugo. Deixando dele. No fim estaremos classificados. Amém. Amém. BK, se desse a lógica era Bahia, Vitória e Fortaleza. Passaram o carro nessa primeira fase. Só a posição conseguiu. Você acha que foi um erro de planejamento nosso para estar nessa situação? De certa forma, viu, cara? De certa forma. É... Teve um erro de planejamento. Que foi no caso da Juazeirense, Não sei se foi um erro direto de planejamento. Porque assim. É claro que a gente tá olhando a situação depois de muito tempo, né? Mas, naquele momento, o jogo tá Juazeirense, A gente tava numa véspera de baver que a gente precisava ganhar de qualquer jeito. Estava ameaçado no Campeonato Baiano. Então, a gente precisava poupar para aquele jogo. E garanto que muita gente naquele momento falaria para poder poupar. Não tem jeito. Claro que a gente olha hoje o resultado e vai dizer, pô, não era para ter feito, mas de fato. O detalhe foi o que até que o Wellington falou, foi que aquele time foi um time basicamente reserva que mostrou que a qualidade da montagem do primeiro elenco não foi bom. Isso aí eu concordo. Mas não sei se foi necessariamente o erro de planejamento ou de utilização de elenco agora. Que o jogo contra o Náutico para mim foi decisivo pro Vitória toda tá? a situação foi se o Vitória consegue vencer o Náutico, que foi um, um Náutico bem mexido, Náutico basicamente reserva diante do Vitória, jogando no Barradão, era outra parada. Era outra parada. O Vitória estava numa situação muito mais tranquila hoje, jogando por talvez um empate, por exemplo. Que se o Vitória ganha aquele jogo hoje estaria com 13 pontos. O Maranhão seria o quinto colocado. O Botafogo seria o, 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 o na verdade o Botafogo seria o quinto colocado com doze. O Vitória seria o segundo com 13. O Vitória hoje de qualquer forma entraria na precisão de uma vitória para garantir de vez, mais brigando pela primeira posição, e praticamente classificado, né? Dependeria, sei lá, de um empate que o Botafogo não vencesse também, ou até que o Botafogo empatasse, ou seja, o Vitória estaria uma situação muito mais confortável caso tivesse vencido o Náutico. É, para mim foi muito mais determinante. Vamos mais, que Já respondi, João, a grande da para as contratações. Inicialmente não. Inicialmente não. É... Marcelo, fica admirado. O torcedor pedir para abdicar a final do Baiano para priorizar o Nordeste. A final do Baiano é contra Sardinha. Temos ser campeão. Questão de honra. Então, concordo mais ou menos por aí. Wesley, hoje seria o último teste de fogo para Luan. Imagino que sim. Diego, boa tarde. Luan a pedido de alguns torcedores. A pedido de alguns torcedores e também com relação a. A chance realmente, né, Fernando? Assistindo ao segundo tempo de Espanha e Brasil ontem, viu o Brasil que está um sistema defensivo tenebroso. Tudo bem que falta entrosamento ainda, mas é assim que você vê. Aí que você vê que a defesa de Del Conde tá bem. Mas é o trabalho Dorival começou agora, né? Del Conde já tem um ano de trabalho nesse time. Já Marcelo na Copa Nordeste não temos cinco jogadores que não pode jogar. O baiano fora que não podemos usar. Alguns bons reservas. Se esse time não ganhar do reserva do 3, é sinal que não temos elenco. Pode demitir. Concordo totalmente com você. Gil. Não sei se foi meu notebook, mas estou digitando certo e aparecendo desorganizadas as mensagens. Deve ser notebook. Hein? Deve ser notebook. Cadê? Vamos mais, Oswaldo. O que me incomoda é a relação com a Fatal. Nunca houve, nunca mais houve uma atualização acerca do name rights. Até que ponto. Aqui não foi só para divulgar a marca. Segundo a coletiva de Fábio Mota, na apresentação, não, na finalização da janela, o prazo era até o final desse mês. Então, vamos aguardar. Andinho, saudações do Negras. Boa tarde, hoje ela é um 5x0, gol de Luan. Tomara. Fernando, quanto ao jogo da Juazeirense e Ítalo, Marcos Guedes disse que Michael Cleiton foi testado para ser o goleiro do Bavi. Não confio muito isso não. Os gols foram falha dele. Muriel acabou sendo titular no Bavi. Não sei se necessariamente foi isso, não, Fernando. Porque Muriel já era titular. Já era titular. E ali o Vitória não tinha Lucas Arcanjo. Não tinha Lucas Arcanjo. E Muriel, apesar de tudo, não tinha uma falha tão clara assim para poder ser sacado. Então, ali de fato para poupar o time. Basicamente, isso. Eu não acredito muito nisso, não. É Ricandóvis, que falei isso que BK postou aí é nítido que é de planejamento: Sardinha, Fortaleza, Ceará, Esporte. Todos jogaram Copa do, Nord, Copa do Brasil e nenhum chegaram reclamando na fase decisiva. Não que a gente tenha visto, né? BK, o jogo da Joazeirense é necessário poupar e deu certo para que o objetivo era ganhar o Bavi e respirar no baiano. O problema foi o jogo do alto náutico. Perfeito. André Dantas, tem um monte de engenheiro, de obras prontas. Quanto a que se reserva mesmo na véspera de Bavi. Ainda teríamos o um jogo no Barradão contra o Náutico para recuperar. Exatamente isso aí. Alta, para mim um erro foi ter escalado aquele flangueiro contra a Juazeirense e ter colocado o Oswaldo contra o Náutico. Por que Oswaldo? Não lembro não. André, não ganhou do Náutico é do jogo, mas o planejamento foi correto. Andinho, Luan vai arrebentar e calar a boca dos críticos, ele é diferente. Tomara que ele assim o faça. Viu? Tomara aquele ele o faça. Ei, KDBK, conta a dívida da CNRD que Fábio fala tanto. Com a grana da Libra dá pra pagar tudo, e não correr risco de transferbão. Verdade. Verdade. Inclusive, na verdade, essa grana da Libra que é entrada diferente. Era uma grana para basicamente pagar a dívida, né? Eram 50 milhões, o Vitória paga 43 e ficar ainda com um déficit de 7. Um déficit não, com superávit de 7, na verdade. Então, agora com 60, o Vitória vai conseguir pagar os 43 e ficar com, com um saldo positivo ainda. Né? Antônio Lima, não quero perder para nenhum time, menos para Sardinha. André Luiz, então você prefere a Mota tá jogando de meia armador ou volante? O que seria melhor em consideração com o elenco do Vitória? Hoje seria melhor como meia pois seria melhor como meia. Ricandovis que o problema não foi a Juazeirense se tiver poupado parte do time para cada jogo mas com titular e reservas para não desentrosar não chegariam um o colega para fora agora é o um ponto. Cadê Ítalo? Ou a média de idade desse time não está pesando no desgaste acho que não cara eu acho que não acho que isso não é um ponto que está pesando ainda não Rodrigo, o Vitória deveria trazer jogadores desconhecidos que a torcida não conhece. O problema é que o cara chega aqui e não joga, né? O problema é isso. O problema é isso. É, Rodrigo, fatal, fatal tá indo pro São Paulo, mas ainda não desistiu daqui. BK, fim do mês é domingo. Tomara, que caso não tenha andado, Vitória tem outros interessados. no light no gatilho para negociar. Segundo o Fábio Moto, eu né? Segundo, o Fábio, a outra tinha. DM, o lanterna do grupo A até a mesma pontuação do vice-líder do grupo B. Se o time não concordar, se o time concordar que não tem jeito, nunca mais verei sentido em regulamentos que times pontuam menos e passam para final. Isso já tinha acontecido, DM, em 2019, foi 2020 que tive ontem, e o próprio Vitória se beneficiou disso. Então, assim, para mim o formato não seria esse, mas não por uma questão de, de pontuação, né? Que eu acho que é um pouco mais complicado. É, mas, para mim, também não é um formato ideal, não. Fernando, mas veja, por que poupar goleiro? Veja que, mesmo com o próximo, Bavi, vamos de Lucas Arcanjo, que é o nosso goleiro titular. Não se poupa o goleiro em geral. Só que tem um problema, né, Fernando? Tem um pequeno porém aí. Embora a gente esteja mandando o time titular, o goleiro titular hoje, o jogo será no Barradão, né? Então, em termos de recuperação, é melhor. E vamos lembrar o seguinte, que aquele jogo com o Tajuazar existia a viagem. né? Existia a viagem. Então, existia também o planejamento. tava se preparando o Muriel para fazer transição mais rápida. Treinando ele para ele sair mais rápido, como o Lucas faz. Então, existia um planejamento para Muriel naquele sentido. Tanto que em alguns treinamentos abertos você via Muriel treinando reposição de bola. Reposição de bola mais longa, como o próprio Lucas Arcanjo faz. Então tem muito nesse sentido aí. Acadêmico, check-in de acordo com o panorama rubro Negro de hoje foi menos de 15 mil. Acho que Guma postou ontem. Deve ter sido um erro de digitação com relação ao Sarvi. Enfim, vamos ver aqui. Eu mandei mensagem para a para ver se tem a parcial. Por enquanto, ainda nada. Cadê? Vamos, mês Diego. Conta Nebryite. -right, Vitória vem se valorizando a cada dia. Esse é o ponto. Peneluque, com é, aprendeu com ele e manteve o goleiro principal, mesmo com o time em reserva. Tem esse detalhe, Tiago Mosqueira. Faltam 6 para 15k e então eu vou sortear o caneco do Arena. Quem dá caneco é Eduardo, rapaz. Quem dá caneco é Eduardo. Quem dá caneco é Eduardo. Mas faltam apenas 6 e. Deixa eu ver quantos likes. 205 likes. Valeu, galera. 188 simultâneos, 205 likes. Eu tenho certeza que tem 6 pessoas que não é inscrito no canal que tá assistindo a live nesse momento. Na moral, se inscreva aí. Vamos bater 15K? Vamos lá. Falta pouquinho. Falta um pouquinho. Faltam seis pessoas somente para a gente bater 15K ainda nessa live. Então vamos ajudar aí. Por gentileza. Agora faltam 5. Agora faltam 5. Faltam que 5. Quem vai ser o 15 mil? Quem vai ser o 15 mil? Diego, acho que Luan vai para Campo para tentar criar mais uma opção. Faltam quatro, Faltam 4. Faltam 4. Quem vai ser o 15 mil? André, André, agora faltam três. André Luiz, alguma notícia de valores sobre desconto que teremos uma vitória? Não. Por enquanto ainda não, vai ser que seria primeiro dia de aniversário do Arena. Inclusive, faltam dois. Faltam dois, dole uma dole um, agora faltam um. Quem vai ser o 15 mil? Quem vai ser o 15 mil? Quem vai ser o 15 mil? BK, o negócio de hoje é o seguinte: caso não classifique, eu... chegamos! é 15k. É 15k. Pior que vai ter um agora. Agora, 15k e um. Porque geralmente tem um que chega a 15k, ele espera sair um, ele espera chegar a 15k e tira um. Chegamos! Muito obrigado, galera. Muito obrigado aos membros. Chegamos a 15k. O objetivo da live era esse. Estamos lá. Estamos lá. Eu falei que a gente ia chegar. Sempre confiei no trabalho de vocês. E chegamos a 15k. Agora é buscar 16k. Agora não tem jeito. E deixa eu ler os comentários, né? Deixa eu ler os comentários. Cadê? É, Alta. O Alto joga pelo empate. Pode ficar dificultar as coisas do CRB. Inclusive, eu imagino que era isso. Imagino nesse jogo aí. DM, contra o G que é, Ninguém na torcida queria poupar canjo por ser goleiro. O resultado é que ele se lesionou no pasto. Tem esse detalhe. Levi, sabe dizer se vem algum ponto esquerdo em abril? Sei. Vem um ponto esquerdo, vem um ponto direita também. Erisvaldo, pode me julgar, mas para mim o Michael Cleto é mais goleiro que Muriel. Concordo, concordo, concordo. Inclusive, inclusive a própria Vitória aposta nisso, né? O Michael Cleto tem contrato até 2025. Mas, Erisvaldo, por outro lado, nós teremos é, um outro goleiro, né? A Vitória vai contratar um outro goleiro. Isso é fato. Gil, na minha humilde opinião, o planejamento não, está no esperado. Não é 100%, mas uns 80%. Isso só porque hoje o jogo não depende da gente, de certa forma. Muito obrigado, Rafael de Bala. Hoje vai ter de Maria lá no Barradão. Jogador do 13, de Maria. Acadêmico, não estou ligando para a Copa do Nordeste, não. Quero ganhar das sardinhas e nada mais. Brasileiro, ficar entre os dois. Eu quero ganhar tudo, irmão. Quero ganhar tudo. DM, Ítalo, você sabe se Jean é Mota faz a ponta esquerda? Faz. Para a ponta esquerda. Para mim, ele e Matheusinho jogarem juntos, só centralizando o Jean e botando o Matheusinho na ponta esquerda. Eu acho que inclusive será Jean Mota aberto pela esquerda e Matosinho por dentro. Mas DM, o que vai acontecer durante o jogo, você vai ver muita troca de movimentação entre esses dois: entre Jean e Matosinho. Se a Veraldo se recuperar e ele já está em fase final de recuperação, a gente pode ver os três jogadores trocando de corredores. Se você, se você observou, diante do Fortaleza, Matheusinho acabou o segundo tempo jogando pelo lado direito. Então, você tem uma situação ali que você pode ter, de repente, durante a partida, um Matheusinho pelo lado direito, um Everaldo pelo lado esquerdo, Jean Mota por dentro. Everaldo pelo corredor central, Jean Mota de um lado, Matheusinho do outro. Matheusinho pela esquerda, Jean Mota pela direita. Everaldo por dentro, Everaldo pela direita, Jean Mota por dentro, Matheusinho pela esquerda. Você vai ter um time do Vitória muito mais móvel do que foi na, na, na temporada passada, né? que a gente já sabia: Oswaldo pela direita, Matheusinho por dentro, E Yuri Castillo pela esquerda. Então, Matheusinho pela esquerda, Oswaldo pela direita, Giovanni Augusto por dentro. Então, você vai ter um Vitória muito mais móvel nessa Série A. Uma, uma evolução, na verdade, nesse modelo de jogo do Vitória. Acho que o Vitória vai ganhar muito quando tiver com todo mundo inteiro, né? todo mundo jogando. Cadê, rapaz? Valeu, vocês que são vocês que fizeram isso. Vocês que fizeram isso. Andi, eu consegui mais pessoas escreverem hoje. O irmão tava cortando o cabelo e falando de vocês aí. Tamo junto, valeu. Muito obrigado. Leandro, Luano tem mais vontade de jogar bola. Simples assim. Não, sei se é, bem assim. não é questão de vontade, não. É, Rodrigo, quem Musa está livre no mercado. Tá valendo, meu Deus, são fraco. Não, cara, não esqueça a Musa, bicho. Esqueça a Musa. Esqueça a musa, esqueça a musa. Gil, parabéns, Ítalo. Você merece o trabalho e toda a honra. E pra Deus, seguindo você, irmão, muito obrigado. Trabalho muito de vocês, viu? Trabalho muito de vocês. Jean, fala, meu garoto, boa tarde. E aí, alguma notícia sobre Vitória Bank? Ainda não. Ainda não. Luciano, você vai fazer liga do Cartola? Vou. Tô esperando só finalizar essa campeonato baiano aí a gente fazer uma brincadeirinha boa aí com relação ao Cartola. Diego, os colonistas do CRB, não estou falando nem mais do jogo de hoje, estou pensando no confronto da próxima fase. É bom assim, viu, Diego? Eu gosto assim. Reinaldo, esse jogador não vieram para ser titular. Vieram, mas vai ter a oportunidade dele que já estava no elenco, né? Diego, não tenho, não tenho preocupações com o calendário da Copa do Nordeste. Você já viu lá na frente que a gente vai jogar em junho, né? Você já viu lá na frente, né? Pois é. É, Reinaldo, com certeza eles é que vieram com salário titular o certo são esses cinco serem titulares, ou o plano não era esse. é é, de fato para para isso acontecer, mas Condé tem um plano, né, Condé tem um plano Luciano, bateu 15k parabéns, tem que fazer um reg pelo 15k eu quero fazer um reg pelos 15 anos de arena quero fazer esse reg, João, já tem o nome dos pontas? ainda não Ricandóvis, que imagine, Vitória deixou de ser protagonista da Copa Nordeste há alguns anos. Nunca chegamos à final da Copa Nordeste, na nova Copa do Nordeste, desde que retornou. O torcedor não se importa. Vamos permanecer na segunda prateleira. Acho que é assim, Ricandóvis, que é questão, de... é questão de evolução, cara. Questão de evolução. É, vamos raciocinar vamos o seguinte: claro que para nós que somos torcedores é sempre bom. Chegar em finais, mas tem que entender que o clube está evoluindo aos pouquinhos. Né? É, o objetivo há dois anos atrás era, era subir para a série B. Vitória subiu. O objetivo do ano passado era classificar para a fase de grupos. Classificou, subiu para a série A. Esse ano chegar a final do baiano. Chegamos a final do baiano. E assim vai. Acho que aos poucos Vitória retoma essa hegemonia. É óbvio que tinha a classificação. Né? Para mim é positiva a classificação, é demais. Eu tenho muito mais conteúdo. O time vencendo, para mim, é espetacular, como torcedor e como criador de conteúdo. Mas eu preciso entender que às vezes esse planejamento aí demora um tempinho, viu? Cadê, Arisvaldo? Cadê, rapaz? Quem dá o caneco oficialmente aqui é Leonardo Santiago. Respeite o posto de meu galego. Jamais irei tocar nesse posto. Jamais. Raul, rapaz, é no um superior meio-campo de Baraca corre Thiago Real. Quem não assistiu a Arena Cast, antes tem que ver. Eu evitei que ele virasse o um meme. Eu evitei que ele virasse o um meme. Eu evitei. Eu evitei que ele fizesse o um meme. DM, não consigo entender a galera que relativiza a Copa do Nordeste. Somos maior campeão, não podemos deixar os outros times chegarem e ultrapassarem. Isso não vai acontecer, não. A gente vai ser campeão no momento certo. Tiago Mosqueira, que milagre! Não vi ninguém pedindo pimentinha no Sampaio correr. Deus é mais. Deus é. Ô, Tiago, na moral, apaga esse comentário aí que daqui a pouco a galera vai pedir. Cadê, rapaz? É, Levi hoje tá com cara que é Luan. Pode falar aí, tá? É, tá com cara mesmo. O cara bate uma falta bem, bate falta, bate falta bem, pênalti bem. Vai ser nesse sentido. Alta aí, Ítalo. Vamos precisar parar com esse neném de preparo. Pô, jogaremos Série A sim, dia sim, dia também. Não podemos ter problema de preparo. Para mim, hoje é a única ch última chance do ano. Também tô acreditando. Canal é vitória do ECV. Vitória é C. É, é estranho. Né? Mas, enfim. A escalação de hoje vai, vai é o 13. Vamos para cima, lá é da vitória. Rodrigo Kane sua tia, tá demais, hein? Sua tia está demais. Diego, Reinaldo veio para ser opção de Wagner Leonardo. Ponto. Pode ser que eu chamo. Diego, hoje vai ter pastor, vai ter guri e pastor enraivado. Rapaz, deixa o cara, esse negócio de ficar falando de pastor, de pastor enraivado, não lhe diga nada. Passando de fase, provavelmente só teremos dois jogos na Copa Nordeste no, tiro, no curto prazo quarta e semifinal. Afinal, só em junho. Lembrando que a final são quarto e domingo. Verdade. Lembrando que o jogo das quartas de finais vai ser dia, dia 10 e dia 24. 10 e 24. Vamos, Lúcios! Cara, eu quero você aqui. Dia de sexta-feira. quero você na numa live de sexta-feira. Pra gente trocar ideia, cara. Apareça. Eu tenho, na verdade, eu tô no mesmo grupo que você. Depois vou lhe chamar para trocar uma ideia pra você participar de uma live aqui dia de sexta-feira. Que é a live que a gente abre para os outros canais. Então, eu quero você participando, eu quero trocar essa ideia com você. Grande Lúcio, da Geração Colossal. Hoje é a oportunidade de Luan mostrar seu futebol à torcida do Barradão. Tomara que dê certo. É Edgar, Condé tem um plano. Concordo, porém, esse plano tem que ser alinhado com o objetivo do clube. O jogador ganha salário de Série A e não joga com Condé? Será que houve falha no recrutamento? Eu acho que não. Eu acho que não. O cara tá chegando agora, pô. Acho que é por aí, não. Haroldo, ah, vamos almoçar? Vamos. Vamos almoçar que eu tomei. O estômago já está, na... já está atrás. E eu vou trazer uma informação agora de última hora para poder finalizar a live. Informação de última hora para poder finalizar a live. É, segundo informações. Peraí. Deixa eu só confirmar se é Bavia ou se não é. Ou se é o jogo de hoje. Mas eu já tenho quantidade de, de check-in. Ah! Então, senhores, para finalizar a live de hoje, trazendo a quantidade de check-in confirmados. 20k. Quantidade de check-in para hoje, 20 mil ingressos confirmados. 20 mil ingressos confirmados para a, o jogo de hoje, vitória e 13, agradecer a minha fonte maravilhosa, a minha fonte maravilhosa por trazer essa informação, informações. 20k e hoje inclusive é aniversário de Luan, né? Hoje é aniversário de Luan, o cara estará pronto. O cara estará pronto. ô é, oh, não é não? É? Não, é não. Eu tô aqui desde desde 12 horas. Não, é não. Que isso, Santiago? Aí é, é também pouco, cara. Deixa aí, deixa aí, deixa, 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 deixa na colha aí, pô. Não fala assim, não. BK, caramba, não deve nem emitir mil, porque é tarde. Mas já é mais do que eu esperava. Pois é. Matheus Baiano, sou mais Vitória. É, Lúcio, o é um cara, um cara trabalha certinho, bate certo lá, lá bate certo. Gilvan, tô um pouco chateado que teve um, um comentarista do Inter falando que não é por perder para um time mediano como Vitória. Vitória é grande, tem que respeitar. E eles perderam no, no Juventude, né? DM, a galera tá reclamando com razão que os bastidores têm virado no melhor momento do jogo. Parece que o marketing escutou o feedback quanto o Fortaleza ajustaram. Mostraram os bastidores mesmo. Teve então, vitória, tá se ajustando, né? Teve vitória, tá se ajustando. Cadê Rikandowski? Agora entendi porque ele não joga hoje. Prende do aniversário. Tomara que ele faça ajustes. Tomara. Luciano, vai bater 50k de torcedores logo logo. Tomara. É Leandro, Vitória vai classificar em quarto pra pegar o popote. Vitória vai ganhar os dois jogos, tomara. É Santiago, Santiago. Cê, rapaz, você come medo ao vivo, não, bicho. É Edgar, antes ou depois do jogo ele estará pronto. Depois, com certeza. isso é o ponto. É bom perder pro juventude. O, jo o jornalista do Inter não sabe de porra nenhuma. Pois é. É Cada coisa que tiver na internet, viu, que eu vou te contar. Vai... Ah, não. Aí é 15 só, porra. 15 não dá nem pra melar. Tiago, Luan, titular, mota no banco, mostra que Condé gerencia bem o um elenco. Ele está sendo bem coerente com os jogadores, é bem coerente com, a, com o atleta que vem se dedicando aos treinos desde o início da temporada. Perfeito. Haroldo, agora posso usar o Vitória Bank. Que coisa maravilhosa. Inclusive, eu vou mandar esse comentário para a galera do Vitória Bank. Inclusive, quem não baixou o Vitória Bank ainda, baixa o Vitória Bank. E utilize o Vitória Bank. Porque 50% de tudo que você utilizar irá para o Esporte Clube Vitória. Então, ajude, ajude, ajude. Cadê, rapaz? Deixa eu mandar aqui para a galera do Vitória Bank essa sua mensagem aqui, ó. Aqui é rapaz. Inclusive, doutor Luan hoje tá na, tá na boca de, de espera. Vamos ver se desempenho de Luan. Vamos ver se desempenho de Luan. É, rapaz. É, é, senhor Luan. É, senhor Luan. Pergunta para os senhores na live. Pergunta para o senhor na live. Eu tenho a impressão. E aí, já para poder ir finalizando, ir para o final. Hoje eu como galaçado, domingo, quero moqueca um de arraia miúdo, misericórdia. Bom, indo para indo a fase final já do, da live. Estamos com quase Quase uma hora e meia de live já. Uma hora e meia, coisa para caramba. Inclusive, continue tocando o joinha. Faltam 33 para 300 likes. 33 para 300 likes. Então, falta você aí que não deixou o like ainda. Falta você que não deixou o like ainda. Falta você que não deixou like ainda. Então, por favor, toca no joinha. Pode tocar embaixo. Toca embaixo aí. Por gentileza. Bom, sobre Luan. Sobre Luan. A minha opinião com relação a Luan. Acho que hoje, se ele não jogar o que ele, que ele, que ele realmente veio... Eu acho que pode ser o último jogo, o primeiro, o primeiro e último jogo dele como titular no Vitória. Eu acho que isso pode acontecer realmente no dia de hoje. Ou o Luan entra e joga, ou eu acho que, que ele vai dar a Deus ao Vitória. É bom ele jogar hoje. Luciano. Ítalo, canal tem quantos anos? Lá ele. canal Arena aqui tem... tem tinha gente abriu em 2013, não foi? Só que tipo a gente produzia pouco, na verdade. Produzia pouco. Mas o site tem 15 anos. Harold, não tenho nenhuma expectativa sobre Luan. Espero que ele me surpreenda. É. Lembrando que o contrato dele é, é produtividade. Ou seja, ele vai ter que jogar, né? Se ele não desempenhar bem hoje, eu não sei se ele fica. Não sei se ele fica. Binho, boa tarde. Chega agora na live. É verdade que a Globo pagou dinheiro da Libra? Verdade. Os valores foram quase mesmo. 60 milhões de reais. Leandro, cara, tem muitos torcedores que, que moramos. Uma equipe forte. Temos uma equipe forte e competitiva da Série B. Esse time tem mostrado empenho e dedicação. Pois é. Santiago, será que o Amado vai publicar o presente de Luan hoje? Ele vai ter que jogar muita bola. Ele vai ter que jogar muita bola. Gilvandro. Tomara que Luanes, Grêmio, faça dois, faça um ou dois gols pra calar a boca do torcedor da sardinha, que fico procurando coisa para prejudicar o jogador. É... Pergunta pro chat. Pergunta pro chat. Cadê? É... Quarta de finais será somente um jogo assim também, como a Semi. Honório, anotem. Vitória campeã na Copa do Brasil e da Sula 2025. Ana Carolina, tava aqui na, outra, na live de ontem, sendo da faculdade no programa. Valeu. Rodrigo, o que seria melhor trazer Alex Teixeira que Luan? É. A questão é o seguinte: o que é que eu tenho a impressão agora, já finalizando a live, com relação a esse elenco de hoje, a esse elenco de hoje? Só tirar o comentário aqui de Rodrigo, te comentar certo, não? Né? Acho que assim Zapata, Luan e Eric Cartijo estão tendo as suas últimas oportunidades. Por que que eu digo isso? Por que que eu digo isso? É, o Eric Castillo ele já tava nessa, nessa congurra, Se sai ou não sai? Se sai ou não sai. É, foi jogou contra o Jequié. Ou foi contra o que foi contra o Jequié, não. é não. Como foi o jogo que o Vitória deu 3 a 0 aqui? Que ele deu passe? Foi contra o passe. Acho ficou Tabuna, ficou Tuitabuna. Ele deu o passe naquele momento ali já tinha sido a última chance dele. Ele entrou, deu passe. Existia a possibilidade de se titular. Eu contra a BC, é verdade, Thiago. Contra a BC, verdade. Ele ia ser titular contra o, contra o Itabuna no último jogo. Só que aí o... ele acabou se machucando, ficou fora, fez a transição, volta hoje. Última chance. Zapata, última chance como titular. Ou ele joga bem hoje, ou provavelmente vai, vai caminhar para a rescisão. E Luan segue mais ou menos a mesma ideia. Para mim parece muito claro. Para mim, parece muito claro. Por quê? Nessas posições, o Vitória tem jogadores. Principalmente na de Luan, a Vitória tem hoje três jogadores já bem estabelecidos. Jean Mota, Mateuzinho e Daniel Júnior. Ou ele entra e joga joga bem. Ou me parece que é a última cartada. Zapata da mesma forma, a Vitória tem Reinaldo, contratado. Me parece que Condé está fazendo esse caminho de dar chance para que ele jogue, para que ele atue. E aí. Depois veja realmente se ele vai jogar. E da mesma forma ele é que cartilha. Então, pra mim, eu vejo a escalação de hoje como sendo a última chance. Ou entra, joga e joga bem, ou se não, adeus, bye bye, vai, o Vitória vai ficar somente como uma mancha no... uma mancha, não, vai ficar somente como um nome dentro do... dentro do... dentro do... do vai ficar somente na, no currículo do cara, né? Pelo menos é o que eu estou vendo dessas escalações. Dessas escalações. Porque, obviamente, não faz muito sentido você colocar Luan, Zapata e Eric Castillo. Ele fez um movimento parecido com o Eric Castillo, né? Que estava no banco e entrou durante a partida para ter suas últimas oportunidades. Então, pelo que eu estou vendo, é isso. Pelo que eu estou vendo, é isso. Deixa eu ver mais. Cadê? Últimos comentários da live. Aron, ah, espero que o Fábio Mota pague as contas com esse dinheiro. Bem provável. 60 milhões de reais. De reais para cada clube. E é adiantamento, não é grana. Não é grana. 60 milhões são referentes a, aos 5 anos ou ou do, só 2025. Seguinte, o contrato é de 3 é de 1.3 bilhões por ano. São cinco anos de contrato. Total de 6,5 bilhões. O que foi adiantado foi 10% desse contrato. O que dá 60 milhões para cada time. E eles vão receber agora. Então já vai ser um adiantamento do, do geral. Ou seja, cada ano vai abater de 10% e acabou com a história. É, basicamente é isso. Acadêmico, vitória ganha do Ceará. Vitória ganha, Ceará empata. Esporte perde. Tomara. É, DM, Caxias Rendeu bar na ponta esquerda e 1 na ponta direita. É o que eu acredito que vai acontecer. Cadê Marcos? Sardinha é, se deixa ser usada hoje pelo Botafogo. Altos ganha do CRB e o Vitória ganha do 13. É, pois é, sim, verdade. Já li DM. Cadê Leandro? Só quero ver a cara da Sardinha no final do campeonato. Visto no Baiano da Copa do Nordeste. É esse jogo seria para respaldar a lista de dispensa. Estou acreditando nisso. Estou acreditando nisso. Cadê Rodrigo Quem Vinícius também? Me parece que está perdendo espaço. Me parece que está perdendo espaço. Me parece que isso está acontecendo. Bom, galera, uma hora e quarenta de live. Vamos ver como é que esse time aí vai se comportar diante. Do 13, Vitória vai a campo, a tendência que vai a campo com esse time aí. Lucas Arcanjo, Cáceres, João Vitor, Zapata, Lucas Esteves, Luan Santos, Leonaldi, Zé Hugo, Luan Eric, Caxi e Luiz Adriano. A ver o desempenho desse time e alguns jogadores aí que vão realmente jogar a vida deles no, no Barradão. Né? Todo mundo será posto à prova hoje, por ser no um time reserva, é, tirando aí Luan Santos. Tirando Luan Santos, Leonaldi, Zé Hugo, Luiz Adriano, Lucas Arcanjo e Lucas Esteves, acredito que o restante está jogando a vida deles no dia de hoje. Pelo então, é assim que eu estou vendo. Mas é isso. Mas é isso. Cadê? Boa tarde, nação, Vitor Silva. Vitor Silva. Que nada, Pode brincar, aqui é livre. Aqui é tudo livre. Lá ele. Edgar, valeu, muito obrigado. E é isso. Live de transmissão começa às 19 horas. A gente vai bater mais um papo a respeito deste time do Vitória, a respeito de tudo que vai acontecer em Vitória 13. Aguardo vocês. Vocês serão redirecionados agora. Por favor, já deixa um like lá para a nossa transmissão começar lá em cima. E aguardo vocês mais tarde. Amanhã teremos mais um Leão Meio Dia. Esse, essa jornada está sendo espetacular. Até a próxima. Valeu, muito obrigado a todo mundo e até mais.